só participam desse recital pessoas que já estão com 60 anos ou mais. E em cada recital, nós homenageamos uma pessoa. Hoje, como vocês sabem, a nossa homenageada será a Nilde. Então, ninguém com idade maior do que a dela, que a Nilde, com muito orgulho, completou no ano passado 80 anos, ninguém irá participar. Apenas três pessoas que já foram homenageadas, três pessoas que foram homenageadas aqui no Centro Cultural. Em 2015, no dia 11 de julho, foi Maria Otília Marques Camilo, que foi homenageada no 18º recital da terceira idade. Gilda Batista de Freitas, vira para lá, querida, que foi homenageada em 14 de novembro de 2015. E Gentil da Costa Lima, que foi homenageado em 21 de junho de 2016. O outro que foi homenageado em 2016 foi o Antônio Carlos Pereira Pinto, que ele foi deputado. Ele não veio porque ele está em cadeira de rodas, mora em Copacabana, o tempo está feio, então está difícil. Por incrível que pareça, eu não fiz nenhum em 2017 nem em 2018. Não é um absurdo? E tem tanta gente ainda para ser homenageada. Para dar início ao programa, Ana Regina Seixas. Soneto da Celebração, de João Costa. Celebre a vida tão logo amanheça. Comece o novo dia em alto astral. Antes de tudo, ao seu Deus, agradeça por estar vivo, graça divinal. De agradecer por tudo, não se esqueça. Tudo é maravilhoso, especial, neste lindo planeta. Reconheça o quanto a vida é bela, sem igual. Celebre a vida, celebre o amor, celebre a natureza. Celebre do existir toda aventura, sonhos e alegrias. Celebre a criação, celebre o Criador. Demonstre gratidão e muito amor. A bênção de existir todos os dias. Agora, uma estreia aqui em casa, Carlos e Joana. É de Alba Helena Correia. Não tenho essa habilidade de declamação, mas vou tentar alguma coisa. Né? Mas é poeta premiado, hein? Lá em Minas Gerais. Uma poesia linda chamada Tiradentes. É Tiradentes? Que ainda vou... Você vai declamar. Acorda, é isso. É maravilhosa. Acorda! Vamos lá. O seu nome é pequenino, diferente e delicado. E ressoa igual ao hino, sempre que pronunciado. Todos sabemos que Nilde é um ser muito especial, bondosa, gentil, humilde, amiga boa e leal. É perfeita ao declamar, natural, desinibida, sua memória é exemplar, por isso é muito aplaudida. Umas comidinhas na panela, às vezes queimam, mas é uma coisa da novela, Nilde tem inspiração e basta lhe dar um tema que ela, plena de emoção, transforma logo em poema. Seu sorriso contagia, tem a graça que seduz, aumenta o esplendor do dia, pois sua alegria é luz. Ela é minha mãe querida, é a melhor mãe deste mundo. E se ela me deu a vida, eu lhe dou amor profundo. Gentil da Costa Lima. Padre nosso, autor ignorado, eu aprendi essa poesia quando era criança. A velha
professora de renome, certa vez castigou-me em plena classe. Eu não tiver alguém que me ajudasse nos deveres, e o erro de pronome castigo deu quem ainda hoje me consome. 500 vezes o Pai Nosso orasse. E dele então, mil vezes copiasse, santificado seja o vosso nome. A bela prece do catolicismo foi para mim tão cheia de inclemência naquele dia, que ainda hoje, revoltado eu compreender não posso, que alguém transforme numa penitência prece tão linda como o Padre Nosso. Muito Batista de Freitas, que vai dizer Meu Coração, de autoria dela. Meu coração, bem cansado, vive batendo pleno devoção, ao contemplar o céu enluarado e as tardes radiosas de verão. E bate forte, acelerado, ao escutar o som de uma canção, ou quando pode ver amenizado o sofrimento atroz de nosso irmão. Coração, tenho no meu peito, quero que pulse sempre desse jeito, enquanto perdurar o meu viver. Mas se acaso ficar indiferente, parecendo de mim estar ausente, melhor será que deixe de bater. Alfonso Guimarães Esmalha. Quando Esmalha enlouqueceu, pôs-se na torre a sonhar. Viu uma lua no céu, viu outra lua no mar. No sonho que se perdeu, banhou-se toda em luar. Queria a lua do céu, queria a lua do mar. E num desvario seu, na torre pôs-se a cantar. Estava perto do céu, estava longe do mar. E como um anjo pendeu as asas para voar, queria subir ao céu, queria descer ao mar. As asas que Deus lhe deu ruflaram de par em par. Sua alma subiu ao céu, seu corpo desceu ao mar. Gracinha Rego, de Olegário Mariano, O Milagre do Nordeste. Ante a desolação da terra comburida, o homem, depondo a enxada, acurvado de mágoa, pôs o joelho no chão e mal pôde dizer: Deus, com o sol que me das, tu me tiras a vida. Manda-me, por piedade, um pouco d'água para o meu pobre gado não morrer. E apontava com o braço escarnado a campina, onde os traços daquela imensa ruína mugiam com vergonha de viver. Deus, meu cavalo ontem morreu de fome e sede. Enterrei-o envolvido em minha rede. Era o que eu tinha de melhor para lhe dar. E sem poder dizer tudo mais que sentia, os braços alongando a tarde que morria, o homem, junto da enxada, atirou-se a chorar. E sobre ele choveu a noite toda sem parar. Convido agora Júber Baesso. E Edmo Rodrigues Lutterbach, Fazenda da Saudade. Eis-me no campo em que passei a infância. Velha fazenda de meus ancestrais. Lembro-me agora, nesta amada estância, de meus avós, de meus irmãos, de pais.
volta a Tebaida, volta comovida, mas sinto que algo me perturba a calma, e se há lembranças que me alegram a vida, tristezas muitas me machucam a alma. Olho paisagem que fitei criança, recantos lindos por onde eu andei, verde o pomar que minha vista alcança, Olimpo imenso em que dormi, sonhei. Contemplo ao lado o armazém das lides, com grande parte destruída, em balde. Sinais da casa em que nasceu Euclides, o homem gênio que o universo aplaude. Tudo é tão belo, e saudade imensa dos bons amigos que aqui viveram. Minha alegria não é mais intensa, porque a chorar relembro os que morreram. Foi o meu pai, os meus irmãos se foram, e a minha mãe entre os soluços meus. Bastante triste é imaginar que moram onde, não sei, onde, não sei, meu Deus, partiu inertes rumo aos campos santos, almas piedosas que não voltam mais. Doce conforto outrora de meus prantos, hoje distantes de meus tristes ais. Tia Marques Camilo. De suas belas espancas, versos de orgulho. O mundo quer-me mal porque ninguém tem asas como eu tenho. Porque Deus me fez nascer princesa entre plebeus, numa torre de orgulho e de desdém. O meu reino fica além, porque trago no olhar os vastos céus, e os ouros e os clarões são todos meus, porque eu sou eu, porque eu sou alguém. O mundo, o que é o mundo? Oh, meu amor, o jardim dos meus versos, todo em flor, a seara dos teus beijos, pão bendito, meus êxtases, meus sonhos, meus cansaços, são os teus abraços dentro dos meus braços. Via Láctea, fechando o infinito, minha amiga, linda, esplendorosa e de luz profunda contigo. Rio de Barros. Olha, eu sabia que estou aqui hoje com o próprio tempo. Acabou de chegar dos Estados Unidos, hein? Vem correndo. Eu subi aqui. Cadê a Gilda? Gilda, que gracinha. Parabéns na idade da gente, né? 90 anos. Olha, deixa eu ver se assim, vocês querem ver. Agora Marinei Clex. A poesia chama-se Luzes. Vidas que se acabam a sorrir, luzes que se apagam, nada mais. A luz que há no amor se espalha no coração, ilumina nossa alma e explode em emoção. A luz que há na amizade inunda e faz um irmão. É toda solidariedade e traz no abraço a quietação. A luz que nos vem da dor apresenta-se em melancolia, se desmancha em saudade, traz lembranças, nostalgia. A luz que há no firmamento
luz redonda escancarada, de estrelas salpicada, desperta-nos encantamento. A luz que vem da alegria, presente em todo matiz, escancara a euforia, algo que nos deixa feliz. Estas são as luzes da vida que povoam a existência e fazem, em contrapartida, cumpri-la em toda a essência. Acalentou, renascerá em outros corações. Uhul. Esse poema está no livro dela que brevemente será lançado. Neide Barros Reu. Eu preparei especialmente para hoje um poema que está no livro Feito de Sal e Sol, de Jorge Vicente, que nos dá uma sua presença hoje aqui. E ele disse, olha só, gente, ele é gramático, é professor de português, então a poesia, por acaso, foi o único erro que teve no livro, né, Jorge? Ele quer falar alguma coisa, Jorge? Não quer falar nada. Me deixa muito triste isso aí. E eu vou sortear esse livro depois aqui. Quando nós fomos à Bienal do livro, ele deu para todos os que foram. Quem não tem aqui, filme. Eu trago. Quem não tem aqui, depois eu mando. O quê? O livro, para quem não tem. Ah, tá bem. Mas sim, esse aqui eu vou sortear. Tá bom? Eu vou ganhar. Então, não precisa nem sortear, já vai ficar para você. As poesias são lindas, a Cassinha já escolheu, a Fabiana já escolheu e tudo, a Nilce já escolheu, mas eu vou dizer uma que eu amei, muito pequenininha. Se você me amar, se você me amar, as flores serão viçosas, as nuvens não mais cobrirão o céu. Os pássaros serão sempre cantantes. Se você me amar, o mar estará sempre calmo. As crianças correrão felizes. A lua estará cada vez mais linda. Se você me amar, não terei receios. Romperei barreiras. Não serei vilão. Se você me amar, serei eterno para sempre amar você. Não quer morrer nas vésperas de tempo, ou na imagem do espelho que me provoca a volta, que me atrai forte, mostrando o outro que sou sem medo, apenas o passado. Não quer morrer único, sem as alegrias da terra, o entusiasmo do corpo, a fala ecoante do ego. Não quero morrer agora, vivendo sem ser o que fui, forte, largado, fraco, arrogante. Não quero morrer em mim, sem minhas forças. Quero ser completo na alma, no cair da chuva, no brilhar do sol. Não quero enlouquecer, quero ver o dia sempre. Não quero morrer na vida, quero ser eterno na sua eternidade. Nilde Barros de Ouro. Tradução de Maria Sabina, para retratar um passarinho. Pintar primeiro uma gaiola de porta aberta. Pintar depois alguma coisa simples, alguma coisa bonita, alguma coisa útil para o passarinho. Depois, pôr a tela contra uma árvore, um jardim, num bosque ou numa floresta. Esconder-se por trás da árvore sem dizer nada, sem se mexer.
Às vezes a ave vem depressa, mas pode também demorar muito, anos a fio, antes de se decidir. Não perder a esperança. Esperar, se for preciso, muitos anos. A pressa ou lentidão da chegada do pássaro nada influi na perfeição e graça da pintura. Quando o pássaro chegar, se é que chega, manter profundo silêncio. Esperar que o passarinho entre na gaiola. E quando ele tiver entrado, suavemente fechar a porta com o pincel. Depois, apagar uma a uma as grades todas, com cuidado de não tocar nas penas da avezinha. Depois, pintar a árvore, escolher o mais belo de seus galhos para o pássaro. Pintar também o verde da folhagem, a frescura do vento, a poeira do sol e o ruído na relva dos bichinhos sentindo o calor do verão. E depois, esperar que o passarinho se decida a cantar. Se o pássaro não canta, é mau sinal. Sinal de que o quadro não presta. Mas se ele canta, é bom sinal. Sinal de que você pode assinar. Então você arranca docemente uma pena qualquer do passarinho e o seu nome escreve do quadro um cantinho. Ruth de Almeida Pessaíra. Jaci Pacheco, ambição do pingo d'água. A noite esqueceu, no côncavo de uma folha, vizinha de um riacho, um pingo d'água. Veio o sol, como uma rosa grande, ardendo em febre, e envolveu a pequena gota num punhado de cores. Pingo d'água acordou, olhou para baixo, gostou do riacho. Sonhou ser assim, ser riacho também. E correr, e crescer, ir além. Ser um rio bem grande, maior que ninguém. Veio o vento, de repente, e desgarrou da folha o pingo d'água. Pingo d'água morreu. Pingo d'água perdeu-se no riacho. Pingo d'água, sou Deus. É a minha primeira aluna diplomada. Esse ano tem 50 anos que ela se diplomou. Eu estava esperando Marisa. Marisa, amanhã faz 50 anos. Foi em abril, foi em jubileu de ouro. Agora eu convido Shirley Baesso. Você vai depois. Eu aceitei o convite da Neide para declamar esta poesia da minha autoria e é uma honra e um prazer. É uma honra porque eu estou entre pessoas que são preparadas na arte de dizer. E um prazer porque a poesia é como um sopro, uma brisa suave. É como se Deus estivesse soprando, suavizando as agruras da vida. Tô nervosa. Faz parte, né? Faz parte. Vamos lá. O viajante. Pra onde vai o boiadeiro? Galante em seu cavalo. Tem razões esse guerreiro, pois escute o que eu falo. Com saudades da amada, percorre todo o sertão. Não teme a longa jornada. O tempo requer atenção. O sol alto que fustiga, queima o rosto do peão. Mas insiste, não desiste o leão. Passa boi, passa boiada, a lua vem de mansinho, sob o luar e sombras na picada. As estrelas fazem o caminho. A distância não é nada, nada o faz desistir.
nem encantos, nem charadas. De Deus a força há de vir. Especialmente para a homenagem a Nilde. Ótimo, vamos lá. Eu convido Zeneida Seixas. Encerrar as poesias, depois é que vem a homenagem. Alá. Conheceram-se numa festa. Jovens, adolescentes ainda, a dançar. Troca de olhares. Flerte outras vezes na saída da escola. Amor sempre cresceu. Viam-se regularmente nos finais de semana. Namoro firme, adrenalina aumentando e o tempo passando. Noivado, casamento marcado. Chegou o dia, vestido de noiva, véu, coração a palpitar, muita emoção. Lua de mel, os corpos se encontrando. Os anos passam, permanece o amor. Longos anos. 10, 20, enfim, 50 anos. Seguindo a trajetória da vida, cansados, mas lado a lado. Ela é a autora da poesia e ela vai tirar uma foto com o Paulinho. Paulinho vai lá. Aqui está o meu lado a lado. Vira um pouquinho mais pra cá. Tira o óculos. Só um minutinho. É aqui nele, hein? Ué? Cada um tá olhando pra um lado. Finge que tá feliz. Agora é ali. Gente, agora eu tenho o prazer de chamar ao palco Carlos Joana, Lúcia Joana, Glória Joana e Ricardo Joana. Deus vem também, Deus. A campeã da tarde. Dois filhos de cada lado. Ela parece irmã, não parece? Fala a verdade. Hoje, uma menina de lá, vai lá. Agora, então, debate uma foto antes, outra depois, né? Tá, vamos lá. Três, tá feliz, tá? Onde a gente olha? Isso, agora os quatro aqui, cada um ajuda um pouquinho, botar a mão no troféu. Vem aqui também, vai entregar a Nilde. Bom, quatro filhos, seis netos, dois bisnetos e a caminho de mais um terceiro. Faz um gif, vai, levanta aqui o troféu. Criança, bota a mão aqui. Quer falar alguma coisa? Meu, pega a prova. Muito obrigada. Nem sei se mereço tanto. Meu marido e esses filhos maravilhosos que eu tenho, os netos.
caminho. Ah, é verdade. Dara, Dara, você trouxe com ele? Não, filha. Já entreguei. Já entregou? Eu quero anunciar que a Nilde vai entrar como sócia da Anne. Olha, ela acabou de ser premiada na Bulgária. Na Poesia Esperando, terceiro lugar. Concorrente de todo mundo, né? Vale a pena. Já bateu? Amiga de sempre, o nobre perfil veio à tona quando fomos convidados por Neide Barro Rico, dinâmica e expressiva diretora do Centro Cultural Maria Sabina, para participar do 22º recital da terceira idade no Centro Cultural Maria Sabina, com data especialmente marcada para 21 de setembro de 2019, um feliz e abençoado sábado, dia sagrado ao Senhor Deus. Na fundamentação bíblica e etimológica, um dia de oração. Então, logo lhe dissemos: Neide, nós faremos o perfil de Neide Barro de Luana. Pode colocar na programação, com o seguinte título: Neide Barro de Luana, a amiga de sempre. Inserido na alma e sob efeito da amizade e o carinho a nós atribuídos, diante das delicadas palavras que foram discorridas através da seguinte prova: se não conhece o Alberto, então vou te apresentar um piauense esperto que em Niterói foi morar. Lembra? Linda trova, o início de tudo, um mimo laudatório, carinhoso presente da amiga especial Nilde. Doce gravura que se distingue com seu valor considerável entre tantas. Não existe, não encontraremos hoje, amanhã, tão pouco em Jardim Florido, algo tão inspirador que ocupe a sua refinada meiguice. E preterivelmente a sua pintura jamais poderá ser reinventada, porque na profundeza da sua essência carinhosa, a sua amabilidade é límpida e ilustre. Grande dama, existe, persiste com seu coração afável, condecorado em filigrana do mais aquilatado ouro. Estimada por todos, quem a conhece, sem contestação, Nilde apresenta-se como uma pessoa de caráter ilibado. A afeição e a ternura transferem seus poros, muito fina, finíssima. E se perguntarmos qual é a maior... O afeto, a expressão congênita provinda do Criador, ou o coração colorido que produz imponentes amizades, qual das duas ilustrações ajusta-se em sua original personalidade? Certamente, nas entrelinhas sensíveis e ternurentas, incluiria a resposta. Nilde é uma senhora que está sempre presente em qualquer parte, seja na alegria, na dor, conduz seus pulsos e o deslumbre e o fascínio. Pode prestar atenção, que sempre está junto de sua irmã Neide e da educadora Gracinha Rico. Dona de amizade verdadeira, contentamento devotado, é íntegra. Não esperou que alguém lhe apresentasse o florear das coisas belas da vida. Sem medir esforços, plantou e condecorou a sua alma com flores do sorriso e da felicidade entre seres humanos. Admirável é assim que incluímos a sua representação, portanto, em frente às pessoas companheiras, não se doa por metade e junto à seiva do destino demonstra que não é meio amiga e não tem quase amor. Em tudo é completa, não suporta meio termos, não é mulher boba, tampouco mulher santa.
é pessoa de riso simples e, consequentemente, de choro também, pois se emociona instantaneamente com as implicações da vida. O palco do Centro Cultural Maria Sabina é seu lar sagrado. Considera-se o lugar acolhedor, no epicentro se transforma por inteira. No entanto, quem a vir em um dos cantinhos do teatro, fazendo as enfocadas filmagens, jamais imagina enorme talento tatuado nas mãos e no coração. Sapiência pura, distribuída em gotas azuis nas constelações da retórica arte de dizer, cujo aperfeiçoamento provém do Centro Cultural Maria Sabina, instituição que também ajudou a construir. Portanto, incide sem dúvida uma cofundadora da tradicional e enfática escola declamatória. O Centro Cultural é conduzido há quase 60 anos por sua irmã gêmea, a admirável declamadora, poetisa e intelectual do ano 2010, Neide Barro Rego. Aliás, Deus, no momento da concepção, enviou a sua preciosa irmã para lhe completar a vida. Sim, o Onipotente destinou a sua irmã 10 minutos depois, e isso lhe tem abençoado muita vida. Nilde veio ao mundo primeiro, chegou à equivalência do amor. Acredito que foram 10 minutos de angústia, choro e surto também. Sentiu medo que sua outra metade não aparecesse logo para junto completar a graciosidade do amor aos seus pais. Como sempre, algo peculiar de sua aquilatada personalidade e depoimento por muitas e inúmeras vezes diz: eu fui empurrada pela Neide. No iluminar captado pelo amor caudaloso entre as irmãs, conclui-se que tem a legítima fidelidade da atitude de sua irmã. Neide a tem empurrado porque queria que sua irmã fosse a primeira a conhecer o sorriso e a felicidade de seus saudosos pais. São idênticas. Nasceram na gestação gemelar de sua glamourosa mãe, Wanda Páscoa Martinho de Barros, tendo como pai Francisco das Chagas Barros, tenente do exército, pacífico casal abençoado por Deus. No entanto, estão juntos nesse momento, ajudando a ornamentar com flores da alegria o jardim da eternidade. Univitelinas, acredito que muitas vezes, em alguns momentos, foram até confundidas por ela mesma. Isto foi notado em diversas fotos feitas por ambas ao longo do tempo. O ato é conclusivo, por incrível que pareça, somente depois de olhar a fotografia com calma, olhando bem devagar os detalhes da roupa, na imagem, aí que descobre que são Nilde. Nilde nasceu no 18 de outubro de 1938 em São Tomás de Aquino, município brasileiro do estado de Minas Gerais, vizinho de São Sebastião do Paraíso. Portanto, são 81 anos que sua luz abençoada reflete na terra. Concluiu ensino médio no Instituto de Educação de Niterói em 57. É poetisa por afeição, cinegrafista por dedicação. Resiste tudo onde passa. Tem inúmeras produções em arquivo no Centro Cultural Maria Sabina. Ah, outra coisa que me agrada na vida é ser dona de casa. Em especial ser mãe, avó, bisa. A nossa homenageada não fica somente nisso, pois colocando à frente a sua propensão cultural, traduziu para o Esperanto o poema Tua Voz, de Luiz Antônio Pimentel, grande mestre que deixou este mundo em 6 de maio de 2015, aos 103 anos. Nilde visitou outras culturas. 103 dias. Nilde visitou outras culturas. Declamou no evento global Hora da Arte Internacional no Congresso Universal de Esperanto, em Buenos Aires, em 2014. E mais, somos sabedores que ela possui inúmeras poesias traduzidas em Esperanto. Sugiro, para fomentar nossa sociedade, que publique um livro para o nosso suave deleite. Acreditamos que estamos ansiosos no camarote esperando a sua obra. Certamente, Nilde é um amigo de alguns anos, sim, mas o carinho considerado procede há muito tempo. Ao conhecer o Nilde, percebemos que seu caráter é especial e brota essências aromáticas de dentro da alma.
Vemos muitos em seus sonhos, não em sonhos pequenos, mero resultado de uma utopia, mas o sonhar alto de uma pessoa exclusivamente feliz. Com tudo isso, dizemos, Nilde, que você faça sempre do seu mundo uma configuração preciosa. Deixe fluir tudo o que está estampado em você, em sua face. Não tenha medo de nada. Deus está no comando e harmoniza todas as suas congruências. Afinal, você está no mundo para viver, cair, aprender, levantar, seguir em frente, reinventar-se sempre. Quando a vida pedir um pouco mais de você, seja sempre completo. Misture por toda a sua vida a sua essência de mulher com esse sujeito interno de criança, que mora em seu íntimo e vice-versa. Não seja agressiva, seja branda, porque queremos guardar em nossos corações essa sua imagem original. Sim, quando necessário, enlouqueça, mas no fundo deixe a sua alma fluir-se, voltando a produzir o amor, carinho e a paz. É assim que sempre será a sua vida, feliz e divertida. Contudo, unindo a tudo isso, afirmamos que Nilde tem um coração acentuado, maior que a própria vida, e que ganha grandeza merecida nesta impecável existência. O resultado é que está colhendo amor nos brilhantes adquiridos por Deus, junto a seu saudoso esposo Salomão de Iuana, fiel companheiro que o Altíssimo levou aos céus em 18 de novembro de 2005. Desde então, Nilde ficou sem a sua outra metade da laranja. Não sabemos explicar o motivo da pressa de Deus em querer levá-lo cedo, mas não podemos nos afligir com a ordem divina. O Senhor do Universo quis assim para ajudar a florir o jardim do céu. Não conhecemos Salomão de Iuana, mas temos informações que foi um excelente homem, um amigão. Nilde tem uma colheita brilhante, que é farta, assai, cheia de alegria, distribuída em 4 filhos, Carlos, Lúcia, Glória e Ricardo de Iuana. 6 netos, Flávia, Carlos, Eduardo, Renata, Camila, Marisa e Luísa. 2 bisnetos, Marina e Luísa. 2 bisnetos, Pedro, de 11 anos, e Maria Eduarda, carinhosamente chamada de Dudinha, que tem 5 anos. Ah, sem ser piega, adoramos de verdade quando a gente está fazendo essa cobertura dos eventos em uma das laterais do Centro Cultural Maria Sabino. Acredito que quando a amiga não está, eu sinto uma ausência grande. Portanto, zelo e dedicação, na parte da atenção e moral, merece um prêmio, um troféu, outra coisa assim. Sabe por quê? Porque é uma presença especial. É uma das pessoas que fazemos questão de sempre ter por perto. Que alma boa, que alegria. Não podemos concluir sem dizer que Nilde é correta, franca, é diamante raro e de inestimável valor, tesouro que alguns têm o privilégio de inteiro. Temos esse privilégio, esse tesouro. No mundo, não existe aqueles corações tão especiais que Deus coloca em nossas vidas para nos trazer leal contentamento e a paz. Nilde é assim, coração rico em franqueza e sinceridade. Anjo que nos recebe com as sagradas mãos e nos conduz feliz a aproximar-se de Deus. Na escolha divina, em certas atitudes de nossos corações podemos chamar a amizade, mas eu escolho o titular de raridade. Em Nilde, a afeição está talhada no panorama da alma. De vez em quando busca a escultura do carinho, sem machucar a planta da felicidade. E com delicadeza procura buscar o contentamento e transformá-lo em algo eterno e belo. Ternura. Ah, gosto muito de suas poesias, que são cheias de humor. Um exemplo, quem foi que disse? Aquela cômica que inicia mulher, gosta de mulher. Com essa poesia, Nilde foi premiada em 3º lugar em concurso de poesia em Esperanto, na Bulgária. E tem um acróstico de Edmundo Lutebar, em Anexis.
Anexins. Nessa poesia faz uma seleção de ditos populares e intercala-os com os provérbios, colocando a veia cômica e alegre. Nilde tem muitas mais poesia. Em oportunidade faremos a seleção e postaremos no Vox Portal Cultural, revista que divulgamos e a cultura fluminense há quase 10 anos. Sempre um centro cultural, a qual nós dividimos e editamos com muito amor e dedicação. Era muita coisa. Tradutora do Esperanto, artesã, tendo escultura entalhada em madeiras, pintura, pintora, para desenvolver o dom de artista plástico, estudou arte plástica na década de 80. Foi aluna da professora artista plástica Verônica de Belian Serra. Apreciamos muito recentemente. Quando fizemos uma homenagem à Verônica Seta, Nilde desceu o seu marcar categórico em nossas páginas. Algumas vezes na vida, encontramos uma amiga, alguém eterna, eternal, Nilde Barroanos é assim, a amiga de sempre. Grato. Reagimos comovido ao convite de Neide Barro Guedes para fazer o especial perfil de Nilde. Mas se por acaso a originalidade da homenageada é mais distinta e que as palavras não foram por mim tão bem expostas, juramos que relevamos. Perdoe-nos, apenas uma coleção de ilustrações que faz parte de um tempo comum entre nós, porções significativas e categóricas de um coração amigo. Afinal, caso não foram levadas em conta as composições, as nomeamos que são sentimentos matizados de carinho, e que os nossos olhos de lince conseguiram por muitos anos observar, sentir e decifrar. Concluindo o pronunciamento, dizendo: Nilde, Nilde Barro de Luana, são saborosas as guloseimas que prepara com capricho. E claro, a receita tem um toque especial e todas decoram a mesa das celebrações do Centro Cultural Maria Sabina. Afirmado. São deliciosas as sopas de abóbora, a de palmito, e demasiadamente doce o pé de moleque, preparado com tanto esmero. No entanto, qualquer das guloseimas que improvisar, chegará perto da doçura que tem o seu coração. Olha só, vou dizer uma coisa pra vocês. Ele não tem 60 anos, não. Ele é bem mais novo. Ele foi como orador, assim como Fabiana foi a oradora na homenagem dela. Aí pode. Você ainda não pode participar como decorador na terceira idade. Roberto, não tem palavras pra te agradecer. Você exagerou, Roberto. Eu esqueci da letra. Gente! O DVD é um livro. Vai, Alberto, quantos minutos tem o DVD? Eu acho que não vai dar, porque o pessoal tem que ir embora por causa do Flamengo. E os nossos livros? Não, vamos assistir. Olha só, gente, que coisa linda. Gente, trabalho que você teve, Alberto. Coisa linda, né? Meu Deus do céu, que te dão beijo. Segura o... Me dá um pouco, baixo. Segura o livro. Ajuda a segurar, Alberta. Dá a mão aí no livro. Isso. Olha pro Lula.